Pior que eu já vi um TikTok de uma mina que teve o um date com o Marquinhos, mas eu nunca explanei. Caramba, quem é o Universe? Mas como assim? Eu quero ver esse TikTok agora, cadê? Acho que eu vou só ouvir o vídeo. Me ferrei, amigos e amigas. Talvez eu tenha um date hoje e faz tipo assim, 7, quase 8 meses que eu não saio com ninguém. Então pra mim tá sendo um pesadelo, uma tortura, talvez psicológica. Não uma tortura psicológica porque eu vou me encontrar com uma pessoa, mas tipo, porque eu não sei como agir. Eu não sei agir em dates, eu sou péssima socializando com pessoas novas. Eu fico muito tímida e, tipo assim, eu nem sei como eu vim parar aqui. Era pra ser só um flerte. Tímida. Eu vi mesmo a tímida. Opa, peraí. Não era pra levar a sério a situação e me chamar pra almoçar. Poxa, que o bagulho é doido, irmãzinha. Deu uma brecha. Vai acontecer sim. Espero que ele não veja esse vídeo. Tô vendo agora. Se vê, foda. Ele parece ser bem legal e ser engraçado. O que já ganha pontos comigo, porque eu gosto de pessoas engraçadas. E o brilho surgindo. Mas vou fazer um leve reboco, porque se for pra gostar de mim, vai gostar de mim feia, vai gostar de mim bonita, vai gostar de mim de todo jeito. E eu só aceitei sair com ele porque ele me chamou pra almoçar. Porque tem uns meninos que chegam em mim e dizem, ai, vem pra minha casa pra gente bater um papo. Ah, e eu nasci ontem. Tudo bem, quando sua intenção é apenas isso, ok. Você tem livre arbítrio pra fazer isso. Mas, tipo, eu não tô na vibe. Já não tô na vibe de ficar com pessoas, tipo, no geral, sabe? Gente, eu tô com um negócio no olho. Olha pra isso. Que horrível. Olha pra eu. E ontem teve o show da Lana, né? Fiquei 40 minutos esperando aquela vagabunda. Eu não sei o que acontece com a minha pele em São Paulo, que, tipo, fica horrível. Meu Deus, eu tô me sentindo a pessoa mais feia do mundo. Ele é pontual e eu não sei trabalhar sob pressão. Eu sou pontual mesmo. Escolhi o look mais simples, que eu tô com a mala, assim, com as roupas toda aleatória. Então eu vou colocar esse body com minha bermuda jeans e vamos ver se vai ficar bom. Amigas, estou pronta. Ela tava desse jeitinho mesmo, caramba, era eu mesmo, guys. Deu certo o look de primeira, graças a Deus. Armário cápsula, coloquei o sapato. É esse o look. Posso também tirar o body. Então, a jaqueta. Tô pensando em secar o meu cabelo, porque eu não gosto de sair com o cabelo molhado assim. Dá só uma secadinha com o secador. Então, obrigada por assistirem até aqui e me desejem sorte. Galera, Kenzie do Velho Oeste passando no meio do vídeo rapidinho pra pedir o seu like, se inscrever e um comentário. Estamos aí com a meta de bater 100 mil inscritos, galera. Nos ajude nessa. Universe. Guerreiro, como é que você sabe? Por que que ele falou que era meu? Como que ele sabia? Como que você soube, dog? Mano, faz tempo isso, foi ano passado, velho. Não foi nem esse ano, velho. Vou até perguntar pra ele aqui, velho. Como? Ah, tem parte 1 e parte 2, guys. Gente, eu não tava vendo a hora de vir aqui contar pra vocês o que rolou nesse encontro. Tem parte 2, irmão! Me senti a Bruna Marquezine no primeiro encontro com o Neymar, que ela foi jantar com ele e ele... Que isso, viado? A menina se sentiu a Bruna Marquezine, mas com o Neymar... Gente, eu não tava vendo a hora de vir aqui contar pra vocês o que rolou nesse encontro. Me senti a Bruna Marquezine. Peraí, deixa eu só um negócio aqui. Ah, isso é. Peraí, eu ia responder aqui. No primeiro encontro com o Neymar, que ela foi jantar com ele e ele tava lá com os amigos. Sim, gente, os amigos dele estavam lá no nosso date. Mas foi muito legal, tipo, muito legal mesmo. Eu adorei conhecer os amigos dele, pessoas bem simpáticas. E aí, o que rolou foi que a gente foi, tipo, almoçar em um hotel que o amigo dele tinha lá reservado e tal, eu acho. E aí, eu só fui lá, né? Então, eu não comi muito no date porque eu não gosto de comer na frente de pessoas estranhas, desconhecidas, calma, já no caso. Explico. E aí, eu não tava com muita fome também porque eu tinha tomado café da manhã muito tarde. Daí, o que rolou foi que ele pediu um drink pra mim e ele falou, nossa, esse drink é bem fraco e tal, é de boa. Daí, eu comecei a beber o drink e fui ficando meio bêbada. Deixa que eu bebo. Eu não fiquei bêbada ao ponto de ficar louca, não. Eu, tipo, tomei bem pouquinho mesmo, porque eu tava sentindo que eu ia ficar um pouco alterada.
Aí eu dei uma segurada ali, tomei um refri, tomei uma água, comi uma coisinha. Aí, ok, né? Daí eu peguei e a gente foi dar uma volta assim no hotel, muito chique. Ok, vamos dar uma volta. E aí. Daí eu comecei a falar sobre as plantas que tinha lá no hotel, no chão, tipo lavanda, outras plantas fofas. Aí, tipo, de boa, a gente ficou rindo, fazendo umas palhaçadas, assim, porque ele também é muito engraçado. Ele também, mas eu sou mais. Daí, ok, a gente ficou lá fazendo as pataquadas e aí depois a gente deu um beijo. Porque eu não ia perder a oportunidade, né? Óbvio. E é isso, nada demais. A gente não vai se ver de novo, Não, nunca mais talvez, se sei viu lá, acho depois. que não. Mas foi bem legal. Eu esperava que fosse uma bomba, mas foi muito tranquiluxo. Oxe, por qual a bomba, ô, fia? Respeita o varão aqui, ó. E é isso. E é isso, me siga para mais dicas de dentes. Me siga pra mais dicas. Tá folgada, hein? Tá folgada ela, hein? Guys, é. Quando eu vou pra São Paulo. Ela não era de São Paulo, tá ligado? Eu também não sou de São Paulo. Aí eu já tava com os meus amigos, tá ligado? Eu tava com os meus amigos. Não era eu que tava hospedado no hotel, eram os amigos meus. Só que aí dava pra ter um almoço lá, tá ligado? Aí como o almoço era chique, eu falei, uai, cola aí então, aí. Entendeu? Foi tudo papo, foi tudo no mesmo dia. Foi tum, dum, dum. Quer, não quer? Quer, não quer? Quer, não quer? Quer, bu, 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 bu. Aí logo depois, ou eu tinha que viajar ou era ela, tá ligado? Então foi só bitoquinha, não teve nada demais não. Bitoquinha, pá, cheirinho, só isso, ó. Né? Sans. Tá aí o vídeo. O que vocês querem com o vídeo, guys? O que vocês querem? E outra, isso aqui foi ano passado, velho. Como é que o cara, o guerreiro resgatou da memória aí, hein, velho? Ano passado o bagulho.